A minha multa billion que não é Google, não é meta, é que tamba é no rescencialua a colheita a utiliza informação pessoal, sem consentimento, o consentimento do seu usuário, se Google Google meta, viola a lei de colheita no analiza de informação e comportamento do 고시 empresa Seluk no usa rica informação refere pode halo interferência cona ba interesse do usuario nian ka usa hodi yang customize publicidade sirnian sem iha ya notifikasaun klaru antes ne ba usuario fira Mas bem, Google gostaria like, de fazer um comentário imediato sobre que né? portavoz meta em sua ideia, se respeita a decisão da comissão, não se refere a que o serviço ao cliente seja, de se forma né? Be legalmente compatível, e de né? ter exigência do regulamento local. Se la, concorda com a decisão da comissão, não se busca a opção selo, incluindo a decisão do tribunal. Panel la asunto privacidade de nian dehan empresa Sira la informa cliente serviço nian claramente a tu bele hetan de da huluk ba hira nu no análise informação comportamento ho de assume interese ca interesse ka usa ho bele customiza